Olá, gente, muito boa noite. Estamos aqui em mais uma quarta-feira. Quarta-feira, dia de Podcoffee. Hoje estamos com mais uma pessoa aqui super importante, super especial, que tem muito a acrescentar para nós. Não é mesmo, doutora Fernanda? Oi, boa noite. Sejam todos bem-vindos, como a doutora falou, mais uma quarta, o nosso podcast que já virou tradição em Castanhal e região. Fico muito feliz de saber que nós estamos sendo reconhecidas, sendo comentadas e a estrutura que estamos alcançando, as pessoas que estamos alcançando, porque é um detalhe, né, doutora, que quem não assiste no ao vivo pode assistir depois, né? E é depois que tem as visualizações mesmo. Sim. Já teve podcast que a gente já conseguiu alcançar mais de 3 mil visualizações. Sim, isso é muito bom, nos deixa muito feliz. E assim, eu queria dizer, antes de apresentar o nosso convidado, porque a lista dele é imensa, é extensa também, né? Currículo Que a grande. doutora Jaque hoje está muito bonita, doutora. Muito obrigada. Dani Cabelos, como sempre, né? A Dani já voltou de férias? É, Já. Dani, Dani me Cabelos. aguarde. Então, assim, doutora, eu vou apresentar o convidado de hoje. Para vocês terem uma ideia, a história dele na política começa em 1988, quando se elegeu vereador de Castanhal, doutora. E não parou mais, ele não se Conta. aquietou. Em 1997, vice-prefeito da cidade. 2 anos depois, 1999, deputado estadual, onde ficou na Alepa até 2004. E então chegou à cadeira principal da Prefeitura de Castanhal, eleito em 2004. Eu votei nele. E ficando até 2012, doutora, sem spoiler, por favor. Em 2014, se elegeu deputado federal. O currículo do homem é grande. É grande. E renovou o mandato em 2018. Nosso convidado de hoje é da Vila Centenária do APU e trilhou um caminho glorioso como político. Quem é, doutora Jaque? Nosso deputado federal Hélio Leite. Seja bem-vindo, deputado. Saiba que ele é autor, doutora, da emenda que altera a Constituição Federal para elevar para 70 anos a idade máxima para a escolha e nomeação de membros do Supremo Federal, do Superior Tribunal de Justiça, dos Tribunais Regionais Federal, do Tribunal Superior do Trabalho, dos Tribunais Regional do Trabalho e do Tribunal de Contas da União. De Castanhal para o Brasil De inteiro. Castanhal para o mundo. Seja muito bem-vindo, deputado federal Hélio Leite. Prazer muito grande estar com vocês aqui. Com certeza, esse momento é um momento marcante da minha vida, porque duas pessoas talentosas, com conhecimento muito amplo na política e no direito constitucional, né, Fernanda e a Jaque, muito obrigado, parabéns pelo programa. Eu, com certeza, ele é um dos campeões de audiência desse Pará. Muito feliz em ver vocês aqui e entrevistando as pessoas, buscando alternativa de informar cada vez mais aqueles que acompanham esse programa tão fundamental que vocês idealizaram, criaram e com todo o charme estão progredindo cada vez mais. Ah, doutor, obrigada. Obrigada, doutor. Deputado, a água da PU, ela deve ser muito boa mesmo, né? Muito especial, só pode, doutora. Conte-nos para nós como foi ser picado pelo Carapanã Azul apeuense da política. Olha, evidente, nasci no APU, eu como apeuense e castanhalense que sou, eu procurei ao longo da vida também participar de ações importantes como esporte, como igreja, né, acompanhando os fatos do APU. Mas uma coisa importante também foi que eu fui criado no APU, tomando banho do rio APU, participando das competições. E quando eu era mais jovem, eu vendia picolé, vendia pastel, né? E isso me fez também visitar a casa das pessoas, buscando oferecer banana, cuscuz, fazendo ouvir esportiva. Isso me fortaleceu. E eu fui crescendo no APU e depois eu virei vereador. Evidente que representei o APU com toda a força, aquela região, Pacuquara, Santa Terezinha, Itaqui, Boa Vista, Corrente do APU. O bairro da Betânia, que naquela época era Malvina, né? Depois daquele conflito da Malvina, foi criada Malvina, depois passou para ser Betânia, depois a Titanândia.
E fui crescendo, cheguei a presidente da Câmara de Castanhal, vice-presidente, secretário da Câmara de Castanhal, e com isso eu fui buscando a alternativa de poder evoluir na vida pública. E depois passei para ser vice-prefeito, deputado estadual 2 vezes, prefeito de Castanhal, me elegi com 38%, me reelegi com 82%, tive a honra de poder trabalhar por esse município muito. Não fiz campanha, não fiz comício, não fiz reuniões, fiz só uma carreata no sábado, que antecedia a eleição, deu uma chuva 5:30 e acabou com a carreata. Uma população de Castanhal reconhecendo o nosso trabalho, com uma equipe muito forte que eu formei, com colaboradores com condição de técnica muito grande e com esforço muito grande, conseguimos nos reeleger prefeito de Castanhal e automaticamente depois de concluir o mandato 8 anos, deputado federal pelo segundo mandato. Isso me dá a hombridade e a força de primeiro agradecer a Deus por esse momento, mas segundo ao povo de Castanhal por me conduzir tão longe. Imagina um garoto do APU que vendia pastel e picolé chegar a ter 9 mandatos consecutivos, mandatos progressistas, né, de vereador a deputado federal. Então isso me dá cada vez mais força, mais humildade, mas desejo de continuar trabalhando pela política. Estou muito feliz com o que faço do coração. Quando eu fui prefeito, eu me dediquei de corpo e alma a esse município. Resultado foi positivo, que mudou a história de Castanhal. Sim. Mudou a educação, mudou a saúde. Eu consegui colocar 84 mil tubos na rua de Castanhal, fazer 300 quilômetros de massa asfáltica, levantar a questão da cultura, carnaval excelente no APU, festas, festival junino e várias outras atividades que foram fortes. Então tudo isso me fez a certeza de poder, como garoto do APU castanhalense, uhum, realizar meu sonho de ser prefeito dessa cidade tão amada que é Castanhal. Doutor, eu vejo a sua história como a de outros que já vieram aqui, e assim, eu fico mesmo deslumbrado com cada história, que eu acho muito bonito, sabe? Vocês dizendo, olha, eu fui isso, eu comecei assim, e isso é muito nobre. Eu vendi um picolé, eu estava ali na vila do APU, sabe? E a gente vê a pessoa se destacando e a pessoa se crescendo, a pessoa sendo diferenciada. Eu percebo assim, doutor, são tantos vereadores, né, numa legislatura, mas o senhor se destacou para ser o vice-prefeito e do Titã, né? Quando o senhor viu, não, eu fui escolhido entre todos, mas eu me destaquei, eu fiz a diferença. Olha, eu fui candidato a vereador e eu tive 1.140 votos em 88. Foi muito voto. Naquele tempo, a nossa região lá era uma região muito forte, né? Ela tinha 30% dos eleitores de Castanhal. E automaticamente o Titã procurou uma pessoa que tinha uma boa atuação, eu estava modestamente nesse patamar, e que pudesse decidir a eleição. E o APU, com minha candidatura a vice, ela fortaleceu a chapa do Titã, que também é do APU, né? Mora no APU. Olha, ele disse que é requisito para ser prefeito, tem que ser do APU. E com isso fortaleceu, e eu virei vice-prefeito. Quando eu ganhei, eu não me acomodei, conversei com o Titã, assumi a Secretaria de Infraestrutura de Castanhal, que é sediada lá na área da CEASA do mercado. Consegui melhorar a condição do mercado de carne, de peixe salgado, de peixe fresco. Consegui criar o Disque Luz em Castanhal, que tem até hoje, que conseguiu fazer um trabalho de troca de lâmpada e instalação em Castanhal muito grande. E eu consegui me destacar com esse trabalho e automaticamente foi escolhido pelo Titã e pela nossa cúpula para ser o candidato a deputado estadual. Então, uma ascensão feita com trabalho e com muita dedicação. Doutora Jaque, eu vi aqui que ele, vereador, vice-prefeito, deputado estadual, prefeito da cidade modelo, e deputado reeleições, federal, né? Reeleições, uma história. Deputada, eu queria lhe dizer que a doutora Jaque, todo candidato, pré-candidato, porque agora nós estamos na pré-campanha que vem aqui, a doutora Jaque diz assim: por que eu não votei? Eu deveria ter votado. Eu vou votar. E aí, eu acho que a doutora Jaque pensa que ela tem uns 50 títulos, que é naquele tempo antigo, né? Que poderia votar várias vezes. Eu quero vezes. Votar em todo mundo que vem aqui. Enfim, deputado, dizem que a Assembleia Legislativa, ela é o céu. Todo mundo quer estar lá. Mas o senhor não se aquietou por lá e interrompeu o segundo mandato para ser prefeito de Castanhal, foi isso? O que houve naquele momento para o senhor interromper o mandato e querer vir
ser o gestor da cidade modelo? Olha, Fernanda, ser prefeito é algo que todo mundo almeja, né? Quem está na vida pública tem esse desejo muito maior. Imagina eu que tive uma ascensão na vida pública de vereador, presidente da Câmara, vice-prefeito, deputado estadual, e eu tinha um desejo de ser prefeito de Castanhal. E esse desejo eu tentei buscar. Disputei uma eleição muito acirrada contra a deputada, contra a sede, deputada contra o Soares, ganhei com 38% a eleição. E o que é que eu fiz? Eu busquei o caminho que eu sempre galguei, que é o caminho do trabalho e da seriedade. E comecei a trabalhar para o Castanhal e vi uma coisa aqui muito importante, já que Fernanda, que chegou depois aqui de você, mas você que é daqui, as pessoas felizes com o meu trabalho, né? Com uma prefeitura enxuta, organizada, construindo aquilo que era importante construir. Comprei uma fábrica de pré-moldado para poder fazer drenagem, que prefeito também às vezes não gosta de fazer drenagem, não pode fazer. E consegui mudar a realidade do município de Castanhal com um trabalho muito grande. Mas isso, Fernanda, vem do meu íntimo. Imagina você vislumbrar ser prefeito. Uma vez eu falei para uma pessoa, lá na Câmara, que era vereador, chamei a pessoa que era bem conceituada em Castanhal e disse: olha, você está aqui comigo, eu vou ser prefeito de Castanhal. A pessoa se levantou, foi embora. Chegou na porta, olhou para mim e voltou. Disse: sério, mas tu não está maluco? Eu digo: não. Eu tenho metas na vida. E uma das metas é ser prefeito. E quando eu assumi a prefeitura, eu não me contentei em ser prefeito. Eu procurei ser um dos melhores prefeitos do município de Castanhal. E hoje eu ouvi isso. O Hélio Leite foi um dos melhores prefeitos que já passou. Hoje eu ouvi isso, antes de vir para cá. Muito obrigado. E então fiz esse trabalho para ser o melhor prefeito. Por quê? Você é um grande prefeito. Porque ninguém é melhor, né? Cada qual tem a oportunidade de trabalhar. Então eu trabalhei, fiz tudo aquilo que eu podia fazer. Me dediquei de corpo e alma. Formei uma boa equipe, uns bons colaboradores. Coloquei ritmo. Quando era 5:30 da manhã, eu já estava no telefone ou na rua vendo as coisas que eu preciso fazer. Parava 8 da noite, 9 da noite, mas pensando em Castanhal melhor. Com isso eu conseguia fazer um gerenciamento muito maior. Eu conseguia vislumbrar aquilo que era importante fazer. Eu conseguia planejar. Uma coisa interessante é que tudo estava na minha mente, na minha cabeça. Eu ia desenvolvendo aquilo que era importante fazer, cuidando da área da agricultura, da área social, da área do esporte, da cultura, do lazer, buscando a construção daquilo que era importante para Castanhal. E eu fiquei muito feliz. Uma das coisas mais importantes que eu fiz foi reformar as escolas, construir 32 ginásios de poliesportivo, implantar em Castanhal uma merenda escolar de qualidade. Que ganhou até premiação. 5 premiações nacionais, graças a Deus, né? Nós passamos de ter o achocolatado, de ter o biscoito para ter macarrão. Até açaí, arroz, não foi, doutor? Feijão, carne, peixe, charque, olha açaí. Só. A pessoa que tem açaí na merenda, meu irmão. E sorvete, né? Que naquele tempo era mais difícil a pessoa ter acesso ao sorvete. Então, tudo isso me fez buscar alternativa de fortalecer a cada aluno. Porque tem aluno que vai para a escola e às vezes não toma nem café. Foi o senhor que implantou o café da manhã nas escolas? Eu implantei café da manhã nas escolas. Primeiro nós pegamos os alunos que vinham da zona rural, colocamos todos só numa escola. Por quê? Porque dessa maneira a gente controlava a entrada deles, a saída, e eu criei logo o café da manhã. Porque quem sai da Agrovila às 5 horas da manhã, 5:30, chega aqui 7 horas, 7:10, não tomou café, não é verdade? Então nós implantamos o café da manhã também. Esse café da manhã foi fundamental, que acabou com o êxodo rural, êxodo escolar. Até o pai vinha deixar e a mãe ir para tomar café, o aluno que tomava café junto. Então, esse foi um avanço interessante em Castanhal. A educação mudou várias, a saúde, vários quesitos. E eu fiquei muito feliz. Me elegi com 80% e tantos e não fiz campanha política. O povo votou em mim na consciência de um governo maior, de um governo determinado, de um governo forte, pujante, e que não votava. Eu digo para mim: Hélio, te candidato, eu quero votar para ti. Eu não acreditava em ti, né? Então isso é muito importante, porque deixa minha certeza absoluta que eu agi e fiz aquilo que era importante fazer para o Castanhal. Deputado, assim, eu perguntei a questão do café da manhã porque eu tive a grande satisfação, não sei que o senhor, nós duas somos advogadas, mas eu sou também professora, e aí eu tive o grande privilégio de ser gestora de uma escola construída pelo seu governo, a escola Luiz Augusto Paiva de Oliveira.
E aí, quando eu cheguei lá, uma escola que as crianças chegavam perguntando para aula da tarde ou para aula da manhã, perguntando o que era o almoço e o que era jantar. E a história maravilhosa que eles contavam era que eles poderiam chegar na escola, tomar café, almoçar e jantar. Porque eles já... O café da manhã, para eles, era a primeira refeição, a refeição que eles não tinham em casa. Depois, a merenda para eles era o almoço, porque muitos não tinham condições de ter esse almoço em casa. E era uma merenda de qualidade. E aí eu fiquei muito emocionada, porque é muito difícil a gente ver uma educação de qualidade, com uma merenda de qualidade. E aí foi quando eu, como o senhor falou, eu sou recém-chegada, né? Assim, já tenho um tempinho, né? Mas naquele momento foi impactante, porque eu não conhecia essa realidade em escola pública. E eu fiquei muito feliz. E aí foi quando me falaram, não, mas quem implantou foi o antigo prefeito, que saiu do cargo, e ele implantou o café da manhã. E aí eu bateu aquela dúvida hoje, será que foi realmente o Hélio? E aí o senhor contou aqui a história, né, doutora? É, sim. E assim, é muito bom ver pessoas que estão no governo se importando ali, realmente indo lá a fundo, né? Porque são crianças ali que vão para a escola, né? Realmente sem alimentação, que dependem ali daquela alimentação. E sem falar que dá mais um incentivo para ir para a escola. Agora, doutor, primeiramente eu queria aqui, antes de fazer a próxima pergunta para o senhor, eu queria falar com o nosso público, que tem as pessoas aqui, tá? Aplaudindo. A Ivonete, Hélio Leite bateu várias palminhas aqui. Marquinho Velasco também bateu palminhas. Olha o Marcelo Pierre, doutor, ele botou aqui ligado. O Wilma Silva, ligado. Helder Carvalho, meu deputado. Carla Moreira, parabéns, Hélio. Trajetória admirável. Sua filha também está aqui, né? A Thaís, que é aqui, arquiteta, está aqui, tá aqui acenando, né? Inclusive, Sidney. A Thaís assinou a obra da nossa querida Menina Flor. Ela que fez, tudinho lá, da Menina Flor. Tá, né? Rione aplaudindo, Davi Linhares, Paula, meu federal, estamos juntos. Leandro, estamos juntos, deputados. De verdade, a Sidney Leite, governo, participação, desenvolvimento inesquecível. Eider Carvalho, meu deputado. Cleiton, a Samara, boa noite. Boa noite, Samara. Muito orgulho, Rione. Muito orgulho. Tem um que está assistindo de Ulianópolis, doutora. Ulianópolis, verdade. Eider Carvalho. Vereador. Vereador, é? Então, abraço, vereador. Abraço, vereador respeitado e querido. Que bom. Então, assim, só pessoas mesmo que estão aqui, né? Lhe aplaudindo. Olha, Marcelo Filho, meu federal, é Hélio Leite. Então, só pessoas aqui tecendo mesmo elogios e participando aqui. A gente já vai ler o restante dos comentários, tá? A gente tá aí, Sena. Oi, amores. Oi, Thaís, tudo bem? Então, assim, gente, continue aqui interagindo, que a gente vai já voltar a falar com vocês, tá? O Marcelo, Hélio Leite, é trabalho, Antônio Lúcio, passei só para confirmar. Muito orgulho do meu federal. Então, assim, a gente agradece a interação de todo mundo, mas eu quero saber do senhor, doutor. O que é ser melhor? Prefeito ou deputado federal? Já que eu queria, primeiro, antes de falar isso aí, a Fernanda levantou aqui o nome de uma escola que eu devo muito respeito, e foi uma pessoa que me ajudou muito, Luiz Paiva. Tá? Foi meu secretário de educação, uma pessoa extremamente capacitada. Se a educação evoluiu, eu devo muito a ele, que ele trocava as ideias comigo e colocava na prática. E ele faleceu, foi uma perca muito grande para a educação de Castanhal e do Pará. E eu tive a sorte ainda de construir uma escola e colocar o nome do Luiz Paiva aqui no Novo Estrela. Muito grato a Luiz Paiva e a todos que fizeram educação comigo, como a Rione também, que a Rione foi a pessoa que me ajudou fazendo projetos, orçamento e acompanhando a elaboração das obras. Então não foi um governo meu, foi um governo compartilhado com muito abnegados que trabalharam por Castanhal. Quanto à sua pergunta, Jacques, com certeza eu acho que eu não escolho o melhor, porque para mim todo o mandato que eu tenho é um mandato dado pela população e por Deus, né? Evidente, tem uma diferença muito grande ser prefeito e ser deputado federal. Ser prefeito, você tem que estar atento. Quando você quer fazer um bom governo, você tem que estar atento todos os dias para a gestão. Tem que formar uma equipe competente, forte, com expressão técnica definida, comprometida com o município e com o seu governo, para que você possa avançar
na busca de melhores obras de serviço ao povo de cada cidade. É evidente que você tem que estar presente aqui todos os dias. Como deputado federal, é um mandato diferenciado. É, para você ter uma ideia, eu vou para Brasília terça-feira de madrugada ou de manhã e volto quinta de noite. Lá em Brasília eu participo de comissões, lá em Brasília eu visito ministérios, eu trato de emendas que tem para os municípios, eu busco alternativa de apresentar projetos de leis, PEC, defender nas comissões os interesses do Estado do Pará. E é uma vida que você passa lá. Se você quiser ser um bom deputado, você tem que estar presente nos assuntos da Câmara, no plenário, na reunião do Congresso, nas comissões, e buscando alternativa de fortalecer os municípios. Quando você volta para Belém, eu no caso volto para Castanhal, eu tenho que ir para Bragança, para Augusto Correia, para Paragominas, para Belterra, para Marabá, para São João do Araguaia, para Curuçá, para Marapanim, para Ulianópolis. Eu tenho que visitar os municípios, levando as emendas que eu tenho, conversando com a liderança, com o prefeito, com o vice, e buscando alternativas de poder fortalecer a cada município. Então, esse é um papel diferenciado. Você tem que visitar os municípios, andar de moto, de carro, de avião, de lancha, de barco, buscando alternativa de poder atender a cada município. Eu, graças a Deus, tenho sido um deputado que eu acho, como eu sou municipalista, eu amo os municípios e tenho visão de gestão municipal. Uma das coisas que é mais importante é eu estar presente nos municípios. Então, eu tenho hoje apoio de 18 prefeitos, tenho 50 ou 60 municípios de atuação, todos eles eu sou campeão de emendas, graças a Deus. Castanhal, eu tenho só agora 70 milhões de emendas para Castanhal, fora intermediação, como o estádio Massimino Porpino, o posto policial de polícia integrada no quilômetro 10 de Curuçá, pavimentação da PA 242, o novo Emopa, o Bampará da Jaderlândia. Então, são obras fundamentais. Como também tem para Castanhal, agora a construção de 14 quadras cobertas, de reforma de praça, de campos, Estação Maria Fumaça, Mercado Central. Tenho 4 milhões e 200 de emenda para o mercado de carne, mercado de peixe. Então são ações importantes para Castanhal que eu tenho feito como parlamentar. E automaticamente isso me deixa cada vez mais feliz, porque eu tenho buscado não só fazer leis, mas também buscar recursos para o Pará. E eu, como coordenador da bancada do Estado do Pará, tenho obrigação também de defender os interesses dos deputados e senadores do Pará. Sim. Então, tudo isso me faz fazer um mandato diferenciado. Prefeito está aqui todos os dias com muito mais atenção para a cidade. Deputado tem que ter atenção para as cidades do Pará e para o Pará, e tem que ir em Brasília também. É a diferença muito grande. Mas uma coisa fundamental, já. Aonde eu me candidatar, que eu ganhar, eu tenho que cumprir meu papel daquilo que eu me propus. Mas que bacana, que são experiências diferentes, né, doutor? E assim, como eu falei aqui no início, as pessoas com quem eu falei, que sempre eu falo, olha, hoje tem pod coffee, assista, eu vou mandar o link, a gente está todo tempo, né, doutora, falando para as pessoas estarem acompanhando, falo que são assuntos debatidos do interesse de todo mundo. Às vezes a pessoa faz alguma coisa, mas a outra não sabe que ela fez, e é bom saber, olha, que nem a doutora disse, né, que não sabia que a escola tinha sido, né, a implementação do café da manhã lá na escola. Então é bom a gente ter esse bate-papo, porque as pessoas começam a conhecer, né? A saber mesmo o que a pessoa fez, qual foi a participação da pessoa. E muito, muito interessante. Eu estava conversando com meu esposo hoje, né? Antes de vir para cá, e eu disse assim, amor, ele é mais inteirado na política do que eu, né? O meu sogro é o Gadelha, né? Lá, e meu marido sempre está assim, inteirado na política por causa do pai, né? E eu disse assim, e o Hélio Leite? O que tem para falar? Ele, olha, Jaque, ele fez isso. Eu disse, foi um bom prefeito? Foi, Jaque, foi um bom prefeito ele. Olha, ele fez esse ginásio aqui, foi ele. Quer ver? Fala para ele. Coisas que o outro governo, quando ele pegou, não terminou, ele terminou os negócios tudinho. Pergunta isso para ele. Teve muita coisa que o outro governo deixou pela metade e ele terminou tudinho, fez tudinho. Eu disse, ah, muito interessante, a gente não sabe. Olha, eu tô aqui com o senhor e não sabia dessas coisas. A gente estudou muita coisa, mas tem coisas ainda, como o senhor já fez muita coisa, já atuou em várias áreas, né? A gente não tem como abranger tudo. Ei, doutora, a gente tem uma lista imensa de emendas do deputado aqui. E assim, sabe o que eu estava pensando, doutora? Diga.
Tu queria ser garota verão lá de Garapé-Açu, né? Era, mas só que a idade não permite. Ela mais. Foi barrada por esse quesito idade. Eu pensei que era de Marudá. Não, aí olha só, deputado. Eu acho que ela tem que começar sendo garota da APU, porque é na APU que acontecem as coisas. É verdade. Ah, tem alguma coisa lá da APU? Tu já se banhou no APU? Já, claro que já. Já tomou água de APU, da APU? Já. Então tu já está apta. Já foste ver a estação gourmet do APU agora, tomar o tacacá? Não, ainda não tomei, mas eu já vi como tá bonito. Vê lá. Aquilo é uma réplica da Estrada de Ferro de Bragança, tu né? Tu sabes quem fez essa emenda da estação gourmet, Jaque? Adivinha. Tá na minha frente. Tá na sua frente. Doutora, só um minutinho pra gente falar com nossos patrocinadores. Eu vim combinando com a logo da Menina Flor, tá, gente? Verdade, tá linda mesmo. Olha só, a gente veio falar daqui da Menina Flor, looks maravilhosos, boutique Menina Flor. Vamos falar, olha que trouxeram pra gente aqui o Júnior Ventura, o melhor camarão da cidade. Doutora, tá cheirando aqui demais, viu? Doutor, eu sempre gostei desse camarão, não é porque ele tá trazendo os nomes, mas a gente sempre come dele, pede dele. É um camarão suculento, né? É o JR, amiga. Não é o Júnior. Não é o Júnior, é o JR. Abraço pro meu cunhado aí, que é o JR, não é o Júnior. E também, né, para poupas hoje aqui com a gente, já que eu vou mandar pra lá, pro Pod Coffee, um suco pra vocês. No meu aniversário, doutora, porque eu sempre compro poupa, sempre comprava, né, em supermercado. Aí uma poupa assim, fazia só 2 litros. Esse daqui é muito suco, porque é pura, é muito apurada essa poupa aí. É do meu aniversário, foi uma semana da tomando suco. É de qualidade, doutora? De qualidade. É igual a doutora. Também de qualidade? De qualidade. Eu só pensava mesmo que a fábrica de Dendê, a Palmas, era de palmito, mas... Só pulando isso, o prefeito veio aqui, lá de Garapé-Açu, e essa falou, doutor, não queria falar não, mas só que ela pensava que a Palmas a fazer era palmito. Mas tinha que fazer a palmito, pelo nome. E assim, qual a sua internet, doutora? A minha internet é a melhor, é a que conecta emoções, doutora. É a melhor internet que existe aqui em Castanhal, região. É a Nevoli Telecom. Isso, a Nevoli, ela tá presente, né? Conectando emoções. Nevoli, a Nevoli, deixa eu falar aqui pra vocês. Modo turbo ativado. A Nevoli, ela tem vários combos, tá? Pra pessoa fazer. E só que a Nevoli também, doutora, ela não é só internet. As pessoas pensam que é só internet, Nevoli. Em casa eu tô só na internet, doutora. O que é que tem mais, doutora? Tem vários aplicativos. Sim. Até pros nossos filhos também, que gostam desse negócio de jogos. Não ensina. Tem vários aplicativos pra eles lá estarem nos jogos. Streams, apps e serviço de streamers. Eu tenho que aprender a falar inglês para apresentar esse pod coffee. Júnior Ventura, Alice que disse, Ponte da Picanha também, sempre com a gente, Ponte da Picanha, às vezes quando manda umas picanhas para cá. Doutor, a gente tem uma tradição, viu? Sair daqui pro Ponte da Picanha, toda pod coffee. Marcelo Pierre foi, que está até aqui, olha o que foi que o Marcelo Pierre falou. A Estação Gourmet no APU é um... Não, não foi Marcelo Pierre que está aqui, o Marcelo Pierre. Deputado Federal Hélio Leite é o grande parceiro ao desenvolvimento de Capanema. Ele está online aqui, ele está ao vivo. Detalhe, o Marcelo Pierre, deputado, ele colocou um telão lá para assistir o senhor em Capanema. Ele tá lá assistindo o senhor no telão. Marcelo, um abraço, meu amigo. Meus amigos de Capanema, prefeito Chico Neto, Marcelo. Um abraço muito grande. Tamo junto. Doutora, o Empório Natural. Kainaua, eu aprendi! Kainaua. Alice que disse também, Kainaua presente aqui com a gente. Parceiros. Ei, doutor, na verdade a gente tá brincando, falando em parceria, porque eu não sei se o senhor sabe, mas nós temos xícaras de polêmica. E aí... Ninguém nunca fugiu das polêmicas. E aí eu vou começar com umas aqui. O senhor gosta de café? O senhor toma café? Com leite. Com leite. E Nutella, doutor. Café com leite. Café com leite. Açaí com farinha ou açaí com açúcar? Só farinha ou não, com açúcar? Não, só açaí puro. Sem nada. Paraense mesmo. Só não, tá Nutella. Mas põe farinha. Mas põe farinha baguda? E tapioca também. Tapioca também. E camarão, e charque, peixe e pirarucu. Certo, tá bom. É impressão minha, deputado, mas nós podemos dizer que o prefeito Titã tem uma participação muito grande na sua vida política. Ah, claro que tem. O Titã foi um grande parceiro. Titã, eu caminhei com o Titã desde o princípio, né? E eu tenho por ele um grande carinho, um grande respeito. Com certeza, uma gratidão também muito grande.
às vezes a gente destoa do relacionamento porque cada um tem um pensamento diferenciado, né? Sim. Mas o respeito é mútuo. Ah, que bom, doutor. Uma pergunta aqui que eu tenho. Hélio, como prefeito, dizem que o senhor era das obras estruturantes. O que marcou o seu governo? Olha, o que marcou o meu governo foi, primeiro, eu poder fazer a diferença como prefeito, né? Poder fazer aquilo que era importante, estruturar a educação, a saúde, procurar. Imagina você colocar 84 mil tubos em Castanhal, né? Tubo é um negócio que você coloca, botou a pissarra, o asfalto, o morador não está mais vendo, não tá registrando, né? Uhum. Fazer 38 ginásios em Castanhal, porque eu estruturei a educação. Sim. Ela para poder ter um futuro muito melhor aos nossos jovens. Reformei as escolas, ampliei as escolas, construí 32 ginásios, coloquei maneira de qualidade, sala de professor, laboratório de informática. Então, tudo que era moderno naquele tempo, Castanhal teve. E 16 postos médicos grandes, que são as UBS hoje. E além disso, nós ampliamos os serviços naquilo que era importante fazer. Então, eu acho que o grande diferencial foi a dedicação e o amor que eu tenho por Castanhal. Bom, esse foi meu tempero. Certo. Deputado, falamos aqui em educação, falamos em escola. O senhor implementou proteínas, fibras na alimentação, na merenda escolar, no café, colocou o café da manhã, disponibilizou o café da manhã. Uma pergunta para o senhor. A gente pode dizer que o deputado, enquanto prefeito de Castanhal, fez muito pela educação de Castanhal, contribuiu muito para o que ela é hoje? Olha, eu como prefeito fiz a obrigação que eu tinha que fazer. Eu criei o aparato, a infraestrutura, para que você pudesse ter as escolas climatizadas, ter escolas de primeira qualidade, com cozinha muito grande, as merendeiras capacitadas para poder fazer a melhor qualidade, com nutricionista, buscando alternativa de não ter só uma escola, mas ter uma escola de qualidade. Então, eu acho que esse alicerce deixado foi o alicerce que vem permeando ao longo do tempo a estrutura educacional de Castanhal. Eu acho que isso aí ficou uma raiz muito grande, porque eu trabalhei não só aquele momento, mas um planejamento educacional para Castanhal crescer durante 10, 20 anos. Que bom. Eu posso ler mais uns comentários aqui que estão fazendo? Pode, doutora, você não pode, você deve. Interagir com o público né? A Samara, sucesso sempre em todos os pódios. Obrigada, Samara. Cleito Coutinho, parabéns, deputado federal de Leite. A Thaís, parabéns, meninas, excelente pódio. Cleito Coutinho, deputado, parabéns, deputado. Cleito Coutinho aqui do Ianetama. Conhece o Cleito Coutinho, de Anitama? Marquinho Valesco, Marapani, te abraça, Hélio Leite. O pessoal lá de Marapani estão assistindo a gente. Vocês estão bem, hein? Marapani, Unianópolis, Capanema, né? Sim. Leandro Saraiva, só orgulho, Hélio. Marcelo Filho, a Estação Gourmet do APU é um dos melhores pontos turísticos de Castanhal. Mais um trabalho do nosso federal. As pessoas sabem, estão rimando também. A Tayane, maravilhosas. Beijo, Tayane. Eider Carvalho, mais de 4 milhões para Olianópolis. Bateu palminha para o senhor. Cícero, entrevista excelente. Borges Nascimento. Daqui a pouco tem encontro no Ponte da Picanha. Olha só, doutor, as pessoas já sabem. Já, o senhor não pode fugir. O senhor não vai ser um. Olha, tem dias que. Hoje tem jogo, doutora? Tem, quatro. Flamengo, começa às 9h30. Fernanda, já que eu tô no jabá de vocês. Quando não tinha jogos nas quartas, agora voltou, a gente passava no telão do Ponte, a gente era muito chique, eu não sei se hoje a gente tá no telão do Ponte. É por causa que nas quartas-feiras passa esse jogo, aí não bota a gente lá. O Elton lá, que é o gerente do Ponte da Picanha, colocava a gente grandona lá no telão do Ponte, agora o pessoal ficou pedindo o jogo. Almerinda Nascimento, Hélio Leite, deputado que trabalha por todo o estado do Pará. Romário Alencar, deputado Hélio Leite, é campeão de emendas para as cidades do estado, em particular para a nossa amada Castanhal. Tenho alegria em poder fazer parte do time Hélio. Rumo à vitória. Abraço, Romário. Eliana Paiva, premiada com a merenda escolar de qualidade. As pessoas sabem, né? Silvia Cristina, Deus lhe abençoe, meu deputado. Você fez tanto pelo município e está fazendo muito por todo o Pará, na torcida pela sua vitória. Cícero, parabéns. Alex, Hélio Leite, o melhor deputado de todos. Thaís Sena, Hélio Leite é um dos melhores
é um dos melhores prefeitos de Castanhal, Almerinda, melhor prefeito de Castanhal, Alex Silva, Velho Leite, homem humilde e responsável. Beijo, Thaís Sena, parabéns, meninas. Então as pessoas interagem, olha só, as pessoas reconhecem tudo isso que o senhor trabalhou, que o senhor ficou lá pensando, será que eu vou fazer? Será que isso vai dar certo? Será que isso que é o bom? E eu vou fazer isso? Olha aqui o reconhecimento das pessoas. É muito bom, né, isso? As pessoas reconhecendo o senhor aqui, aplaudindo o senhor, dizendo que foi melhor. Eu acho isso muito rico para a nossa vida, quando há o reconhecimento. Nada foi em vão, doutor. Olha, já que... Fernanda, a minha vida é uma vida guiada por Deus. Com certeza, eu sou muito orgulhoso de poder, ao longo do tempo, ter feito o que eu faço, né? Eu tenho a certeza absoluta que a somatória dos nossos esforços, elas são fundamental. Todas essas mensagens chegadas aqui, elas me deixam mais feliz, porque elas são a vitamina de cada mandato que eu faço. Mas eu fico feliz em poder também atender o Pará com as minhas emendas e discutir aquilo que é importante para esse Estado. Castanhal é uma cidade diferenciada, onde eu nasci, onde eu comecei na vida pública. E cada vez que eu faço uma ação aqui, eu fico mais feliz. Eu tenho tanta emenda para Castanhal, que a prefeitura até hoje está licitando as minhas emendas. Eu tenho tanta emenda para Castanhal que o Titã vai participar, a partir daqui a 3 meses, ele vai inaugurar tantas obras que ele vai ficar feliz em perceber o nosso mandato. A população de Castanhal não tem acesso a tudo que eu tenho feito de emenda, porque as coisas boas, prefeito lhe elogiou, às vezes as pessoas têm dificuldade em perceber, em propagar. Elas preferem, às vezes, entrar em outros temas que são diferenciados. Uhum. Mas se as pessoas pudessem ver as emendas que eu tenho, eles iam ficar mais felizes. Porque eu como conheço Castanhal, tenho amor por essa terra, eu estou contemplando os bairros e contemplando as agrovias. Para ter uma ideia, vai chegar em Castanhal agora algo fundamental. É um tomógrafo para o hospital municipal. Imagina quantas pessoas perderam a vida porque não deu tempo de fazer uma tomografia. Então, tudo isso que eu faço com a visão de ex-prefeito, com a visão municipalista, eu faço mais ainda. Faço com o coração. É isso que eu ia falar para o senhor, porque assim, a gente vê, né, deputado, na área da saúde, o problema é em toda a cidade. E como foi na sua época, quando o senhor estava na liderança aqui da cidade como prefeito, a situação da saúde? Olha, quando eu fui prefeito, nós equipamos a saúde, estruturamos a saúde. Evidente que a saúde aqui, como Castanhal, é um polo muito grande. As cidades se convidam e vinham para Castanhal. Vinham buscar atendimento de operações, de cirurgias, de exames. Então, Castanhal virou referência na saúde também. Então, isso foi importante, porque nós conseguimos deixar a saúde atendendo a população. Porque a saúde, ela não pode ser favor. Ela tem que ser obrigação de cada gestor. Sim. Parabéns, doutor, pela sua trajetória, né? Senhor, joga uma bola ainda? Joga uma bolinha? Faz uns 6 meses que eu não jogo bola, que a política não tem deixado. Tem deixado. Eu tô andando de bicicleta agora, faz 30 dias que eu ando de bicicleta. Deportista, né? Gosta do esporte. Sim. É assim, a sua trajetória é muito bonita, de vendedor de picolé, do menino sonhador, do vereador que chegou na Câmara e disse que seria prefeito e que foi taxado como louco. Enfim, você saiu da prefeitura e 2 anos depois foi para a Câmara Federal, certo? O que o Hélio foi fazer em Brasília? Mas eu fui defender Castanhal e o Estado do Pará. Eu fui para lá com a intenção de poder buscar recursos para os municípios. Haja visto que em Brasília é onde está a maior fonte de recursos. Então, para isso, eu me preparei. Eu enfrentei o mandato buscando alternativa de ter a visão daquilo que eu podia fazer, buscando os ministérios, buscando consolidar aquilo que cada cidade precisava. Porque eu também, como parlamentar, faço uma coisa, Fernando, já que diferenciado. Eu, como tenho visão de gestão, eu também troco ideia com o prefeito, com a prefeita. A prefeita, às vezes, o prefeito quer uma coisa, bora fazer tal coisa, bora buscar por aqui. Então, eu também dou alternativa para que nós possamos levar recursos para cada cidade direcionado às áreas abrangentes que necessárias. Então, isso me tornou um parlamentar que buscou alternativa. Me dediquei de manhã e de tarde de novo também como parlamentar para poder criar espaço e criar nome.
Porque também quando você tem espaço e nome, bons contatos, você consegue transformar em recursos para o Estado do Pará. Sim. Sim, deputado, muito bom. Doutora, eu queria mandar um abraço por Ivaldo, bateria. O povo de São Domingos também está assistindo a gente. E ele está convidado, convocado a ter um bate-papo com a gente. Sim, aqui. Sim, senhor Ivaldo. Né? Ele que é fundador da Nevoli, né? E se eu não me engano, doutora... Tá aqui ele. Tá aqui ele, ó. Tá aqui o homem. Ele, eu acho que ele está em outro ramo agora. Energia solar, isso, não sei. Mudou, ele vai chegar também aqui chegando. Também um menino sonhador, né? Menino sonhador. Muito bonita a história do Orivaldo, né? Ele tá crescendo e fazendo a diferença aqui na nossa cidade, né? Ele pensa também, né? Nos benefícios pra gente. Muito bacana. Só essa internet dele, melhor. Internet de Castanhal e região. Conecta emoções. Tem as figurinhas no Instagram. Ah, é. Tem quando as figurinhas, a gente pesquisa. Coloca, né? Nevoli tem. Nevoli tem. Deputado... A gente fica feliz de o senhor ter topado vir aqui. Uma curiosidade. Eu e a doutora Jaque, a gente encontrou o deputado em Marudá. E a doutora Jaque correu, porque a gente já tinha a intenção de convidá-lo, né? Eu disse, olha... Aí eu falei pro meu sogro, né? Eu disse, olha, meu sogro, é o Hélio Leite que tá ali. Meu sogro, prontamente, eu vou lá com ele. Eu vou lá também, né? Vou fazer logo esse convite. Aí quando eu vi a Fernanda de longe, eu... Nanda, vem cá, a gente não perdeu a oportunidade. E, doutor, muito se fala que o senhor destinou várias emendas federais para Castanhal. Esses recursos, eles já estão sendo aplicados, doutor? Olha, as emendas, elas são algo que você propõe no orçamento da União. E, ao longo do tempo, a prefeitura tem que fazer o projeto, o orçamento. Uhum. Tem que cadastrar em cada ministério algumas emendas, né? Às vezes vem pela Caixa Econômica, vem com convênio direto. E a prefeitura tem que licitar as obras e executar as obras. Então, as emendas que eu tenho, quase todas do Estado, já estão na conta da prefeitura, dinheiro, e as que estão de nível nacional, elas vão passando pelo trâmite que custa um pouquinho mais. Então, tem emendas que estão na conta, tem emendas disponibilizadas, tem emendas em execução da prefeitura e tem outras emendas que ainda estão na construção do projeto da licitação. Ah, sim. Olha, enquanto a doutora coloca um cafezinho aqui para mim, vou ler os comentários, enquanto dá tá pouco aqui. É porque o nosso café, ele é preto, viu, gente? Mas o deputado gosta de café com leite. Tem um leitezinho aí, não? Porque, veja bem, quando eu era criança, eu só tomava aquele leite porronca na escola, né? É mesmo? Então... Hoje eu tomo um cafezinho e boto um pouquinho de leite, mas também tomo café puro, né? Porque eu sou raiz. Eu não sou Nutella, né? Eu sou raiz. Tem que tomar o café preto. É raiz. Olha aqui. Ele gosta do Chibel. Já gostei que ele gosta do Chibel. Fábia Pereira, esse é maravilhoso. Rumo à vitória para continuar fazendo mais maravilhas para o nosso Pará. Guerreiro. Gabriel Soares. Ei, deputado, você é flamenguista? Tem gente aqui querendo saber, o Gabriel Soares. Está antecipando o bate-volta. O Romário Alencar disse que o governo municipal, na gestão do Hélio, tinha humanização e governava para todos. Havia uma visão macro para a cidade, sobretudo para as zonas periféricas, escolas, ginásios, postos de saúde, etc. É verdade, Romário. Jacilene, Hélio Leite é melhor prefeito que Castanhal já teve. Valentina Carvalho, boa noite. Boa noite, Valentina. Tá vendo só as pessoas já conhecendo? Bora. E doutora, e a xícara de polêmica? Eu quero ver polêmica aqui. E deputado, tem gente que fica aqui, polêmica, polêmica, polêmica. Pessoal gosta é da polêmica. Vamos lá. Tem cachaça aí. O que vai ser uma cachaça? Ele... Misericórdia. A doutora já foi chamada de cachaceira. Ela só pensa na cachaça. Não. Senhor amado. Quando o Titã foi tomar a dosezinha aqui, quem foi o outro que tomou também? Foi o prefeito de Garapé-Açu. O Normando Riachão falou do senhor, doutor, aqui também. Que bom, né? Sim, sim. Eu tenho uma memória gigantesca. Esse é o meu problema. Eu não tenho esquecido, eu só adoro. Eu tenho perca de memória recente. Mas esse problema da minha memória é assim. Eu não esqueço algumas coisas, algumas falas. Eu tenho medo dessa menina. Olha a cara do doutor preocupado, Jolie. Eu sou professora, né? Ai, aí, Maracanã. Maracanã, minha paixão. Um abraço, Maracanã. Assim, a gente já recebeu muitas pessoas aqui no podcast, nosso podcast. Gente, falar pra vocês, lá em Marudá, quando a gente convidou o deputado, primeira coisa que a gente fez, pegar o celular dele e seguir o podcast no Instagram.
Ele, qual é? Aí, olha, é esse daqui. A Nanda procurou e começou logo a seguir. Já que ele já segue. Não deixa o celular. Não, tu tá me devendo, tu já. Agora pode me seguir também no Instagram. Olha, você pode me seguir no Instagram e no Facebook. É de leite. Só colocar de leite. Vocês vão ter visão de tudo que eu tenho feito por Castanhal e pelo Pará. Acompanhar, né? É de leite, Instagram e Facebook. Segui. Mas o Podcoff já segue. O Podcoff acho que eu já lhe segui, doutor. É, mas eu quero buscar esse voto, mas tá difícil da Fernanda, né, Jack? É. Conheço a história, né, Jack? É, doutor, é política. É, doutor, sim, continuando. A Jack ficou sem graça, Fernanda. É, não. Eu tô passando óleo de peroba aqui na minha cara pra fazer a pergunta. Eu voto para as pessoas, façam assim, você vota em mim. Assim, a minha memória é gigantesca, tá? Passou por aqui já várias personalidades. Passaram por aqui os malocas. Verdade, que estão fazendo a maior festa de Castanhal. Sim. Os rapazes estão... Passou defensora pública, jurista, alguns advogados. Recentemente recebemos as meninas da Estácio, da Unama, Dani, um abraço. As mestres lá, né? Sim. E aí, nós recebemos o nós recebemos também o Márcio Miranda, pré-candidato a deputado, né? E aí, como a minha memória é gigantesca, ele foi bem delicado com o senhor, mas ele deu a entender que ele ficou com sentimento, ele ficou um pouco ressentido com a sua nova caminhada, com seu novo posicionamento, por a sua marcha não ser a marcha dele. E assim, essa sua nova toada foi uma cartada certa? Olha, com certeza. Na vida pública você tem parceiros, você tem pessoas que vocês caminham com um propósito, mas você também tem liberdade. Eu faço política desde vereador, né? Não nasci no colo de ninguém, né? Eu nasci ao longo do tempo trilhando o meu caminho. Uhum. E evidente, a hora que eu, quando sou parceiro, eu cumpro tudo que eu tenho que cumprir, mas também eu tenho que cuidar do meu mandato, do mandato que é importante para o Pará e para Castanhal principalmente. Eu, com essa nova parceria com o governador do estado Eduardo Barbalho, nós temos para cá Emopa, vamos parar para Jaderlândia, nós conseguimos um posto integrado da Polícia Rodoviária aqui no quilômetro 10, asfaltar a PA-242 do quilômetro de Castanhal Curuçá, só fiz para parar, reforma do estádio Massimino Porpino, que é um sonho muito grande, junto com o Titã, a pavimentação da estrada do Macapazinho, 20 quilômetros de asfalto para Castanhal. Então, a minha política é uma política progressista, com visão daquilo que eu possa fazer por cada município pelo Pará. E, com certeza, junto com o governador, eu tenho ajudado o governo do estado, ajudado o estado e buscado alternativa de levar progresso a cada cidade do Pará. Então, eu tenho um mandato, que ele é um mandato que foi dado pelo povo do Pará, e eu tenho a independência, como tem outros, o Márcio, o Titã, o Eduardo Costa, o Júnior Age, todos. Então, cada qual tem seu perfil. Sim. Então, cada qual segue o seu caminho. Tenho respeito por todos eles, gratidão, amizade, mas também eu tenho a minha personalidade, que é minha, e eu tenho um compromisso muito grande de avançar no meu ideal, naquilo que é importante. Tá certo, doutor. Eu queria saber, doutor, as pessoas sempre me perguntam e hoje perguntaram também. Doutora, pergunte lá se não vai ter a oportunidade de estar com o deputado. Pergunte sobre a BR-316, a duplicação. Sai ou não sai? Bacana, Jaque, bacana. Jaque, quando eu cheguei em Brasília como parlamentar, uma das coisas que mais me incomodavam e me incomodam é a duplicação da BR de Castanhal até Santa Maria do Pará. Sim, nós sabemos, né, que é um perímetro perigoso, une-se a 316 com a 310, de lá para cá funde e vem só uma estrada, passa carreta, caminhão, passa carros pequenos. E eu propus para a bancada, em reunião da bancada, para nós fazermos uma emenda para poder fazer a duplicação de Castanhal até Santa Maria do Pará, até o Trevo de Salinas, com uma rotatória lá naquele Trevo de Salinas, e fizemos a proposta, colocamos uma emenda, a bancada colocou, não foi só eu, todo deputado federal e senadores, de 57 milhões. Tá? Foi feita a proposta, foi passado o dinheiro para o DENIT. O DENIT, no governo no governo passado, que era do Temer, ele licitou a obra não começou,
No governo do Bolsonaro, ela começou a ser reavaliada, porque a empresa que ganhou queria reajuste de preço. Uhum. O governo Bolsonaro fez um reestudo da obra e começou há 2 anos atrás. Quando iniciou, passou uns 15 dias, 20 dias, um mês, e a obra foi paralisada. Eu e outros deputados de mandatos fomos ao DENIT, cobramos a retomada da obra. A obra agora retomou fazendo obras de engenharia, que são tubulações e outros ajustes, e estamos cobrando a retomada dessa obra. Então sai, a obrigação, né, a obrigação minha como parlamentar e outros parlamentares foi feita, colocamos dinheiro. É a União que não está conseguindo executar essa obra tão importante para todos nós. Perdemos vários amigos, tem perdido, tido vários acidentes. É. E nós que trafegamos lá também corremos risco. Todos nós. Então é uma obra que custou a fazer. Hoje eu tenho certeza, eu tenho até buscado alternativa a fazer pelo menos 10 quilômetros. Eu acho que se não aproveitar o verão não faz nem 5. Mas eu estou todas as vezes procurando o DENIT nacional, o DENIT local, e fazendo aquilo que é importante. Uma coisa certa. Nós fizemos a emenda e colocamos dinheiro à disposição da União. Certo, doutor. Eu vejo muitas coisas. Eu estou vendo, verificando muitas coisas aqui em Castanhal. Caminhões de lixo, caçambas, verba para a saúde, para o esporte. Eu, particularmente, adorei a Estação Gourmet, né? Eu acompanho as emendas, eu acompanho as coisas que estão acontecendo. A gente tem que ir lá e marcar o deputado, dizer, o deputado, não te vim aqui tomar uma estação. Sim. Está acontecendo muita coisa em Castanhal. E essas coisas que estão acontecendo, tem assinatura do Hélio Leite? Olha, primeiro eu tenho orgulho de ser castanhalense, de poder trabalhar para o Castanhal. E eu sou o deputado que mais tem emenda para esse município, né? Evidente que isso me faz mais feliz, orgulhoso, porque, primeiro, eu volto a dizer, eu conheço a cidade. Eu sei onde está a carência de cada bairro. Então eu tenho atendido com as emendas, fazer aquilo que é importante para poder avançar cada vez mais. Citei aqui várias emendas, infelizmente não tem como ler todas. Eu tenho hoje em execução em Castanhal 30 emendas, que são quadras cobertas em várias agrovilas, em vários bairros, construção de praça, construção de crais, construção de casa de passagem. Novo estádio, entreguei, né? Agora novo estádio. Um kit para o Conselho Tutelar, o Massimino Porpino, a emenda que ainda não saiu para a recuperação e revitalização aqui da Estação Maria Fumaça. Então, são várias emendas que tem, que elas vão sendo licitadas e executadas ao longo do tempo. Uhum. Então, essa é a minha obrigação. Eu não posso fazer política pensando em fazer a emenda e buscar o fruto da emenda para poder ter o voto. Eu tenho que fazer política com a seriedade de saber que essa é a minha obrigação, de trabalhar para o Castanhal, de buscar alternativa de melhorar esse município. Eu fico só triste com uma coisa, que eu tenho tantas emendas e a população não tem acesso a essa informação. Pois é, né, doutor? E assim, aqui é um ótimo meio para a gente estar levando as pessoas, né? Eu tenho algumas, né, aqui, doutor. Eu posso estar citando aqui. Cite algumas aí, doutora, aqui. Vamos falar para o povo. Ele encaminhou. Doutor, o deputado é organizado. Ele colocou assim. Emendas Castanhal. Castanhal Obras. Castanhal Equipamento. Castanhal Saúde. Por tópicos, né? Por tópicos. Por e, doutora, são páginas e páginas de emendas. Então, assim, pelo que a gente vê, tem reforma e ampliação do complexo esportivo do bairro Roxinol, reforma e ampliação da praça do bairro do Novo Estrela, reforma e ampliação do espaço cultural da usina Força e Luz, construção e pavimentação da rodovia 242, 3PA-136 e PA-320, extensão de 7 quilômetros na região do Guamá, parceria com o governo do estado, construção do posto policial destacado PPD em Castanhal, instalação do prédio Hemocentro de Castanhal, que o senhor falou, do Emopa. Minha cunhada trabalha no Emopa. Ela ficou muito feliz por ter um espaço digno, né, para se trabalhar. Fernando, o Emopa hoje já está preparado para poder, quando o hospital regional tiver um funcionamento maior, já poder coletar sangue lá. Mas continua lendo aí, Fernando. Sim, continua. Olha só, deixa eu passar aqui para educação, é minha muita área. Coisa. Ônibus rural escolar, 2 com plataforma. Mobiliário escolar, 1.516 itens, sendo 1.400 conjuntos de alunos, 56 conjuntos professores, 60 mesas para pessoas em cadeira de roda, um ônibus rural escolar, aquisição de 59 centrais de ar-condicionado e ventiladores para escola,
ônibus escolar 4x4. E aí nós temos também equipamentos, tratores agrícolas, grades aradora, carretas agrícolas, roçadeiras. Doutor, é muita coisa. Mas se a gente for falar... Patrol, caçamba, pá, carregadeira, caminhão, coletor de lixo. Olha, é muita coisa, doutor. E com tudo isso, a população vê, o governo também vê. Tanto o governo estadual como o federal. Podemos dizer que o senhor é o queridinho do governador e do presidente? Importante ser queridinho do povo de Castanhal, que isso é muito orgulho, e da cidade do Pará que eu represento. Por isso que eu fico mais feliz em poder fazer, já que aquilo que é importante. Então, com o governador do estado, Eduardo Barbalho, tenho um relacionamento muito grande. Eu fui do PMDB 5 mandatos. Tenho com ele. Quando eu fui deputado estadual, eu fui o líder da bancada e ele era deputado estadual junto comigo. Então, eu tenho com ele um respeito e um carinho muito grande. E, graças a Deus, tenho atendido as demandas que tanto eu e o Titã levamos para o governador, para o bem de Castanhal e de outros municípios. Dizem, doutora, no meio lá, na cozinha... Sabe aquelas conversas de cozinha? As más línguas, assim, dizem que um pedido do deputado pro governador é lei, viu? Nunca negado. Não quero falar, não, mas eu ouço. Aí eu tenho um problema quando eu escuto essas coisas, né? E assim... Isso é engraçado. É porque, assim, o Titã, ele falou muito bem do senhor aqui no podcast... Ele elogiou bastante. Eu achei, na minha visão, né, que o prefeito Titã, ele deve estar se pegando muito com o padroeiro São José, doutora. Mas se pegando muito para que o deputado se reeleja. E por que eu achei isso? Porque ele não quer que o deputado se torne adversário dele em 2024 na disputa pela prefeitura. Então, eu acho que tanto elogio, ele quer que ele se reeleja. Porque é um adversário forte. É um adversário forte. O senhor acha que o Titã está se pegando com São José pela sua reeleição para que não venha disputar com ele, porque ele quer disputar o 6º mandato? Olha, o Titã é um político experiente, é um político que tem uma visão muito grande. Ele é reeleito 5 vezes para ver de Castanhal. Evidente que ele podia fazer mais pelo meu mandato, porque eu teria ajudado Castanhal muito. Sim, né? E eu fico triste que ele tem hoje 11 candidatos a deputado federal, né? É uma miscelânea de candidato muito grande. Mas eu espero que daqui para frente ele reflita melhor, que ele é um cara de inteligência e possa perceber que me apoiando, ele está apoiando alguém que pode continuar trazendo dinheiro para Castanhal, recursos para Castanhal. Eu sou o maior colaborador do município com emendas. Eu tenho hoje mais de 70 milhões de emendas para Castanhal. E evidente, se o Titã também embarcasse nessa parceria muito maior, evidente que a gente fazia muito mais pelo município de Castanhal. Então eu espero que eu possa buscar alternância de ser o mais votado em Castanhal, de ser bem votado, né? Porque ninguém sabe o futuro da vida pública, ele é muito complicado, o eleitor pensa de uma maneira, o candidato idealiza de outro. Mas uma coisa eu tenho certeza, que eu tenho feito meu papel como prefeito e como deputado em trazer recursos para o município de Castanhal. Deputado, a Thaís Leite tá rindo aqui. Eu acho que ela gostou do negócio do padroeiro que tu falou. Se ele pensasse mesmo, ele tá fazendo sim, ele tá se apegando com o padroeiro, mas aí ele poderia se dedicar mais, que ele já eliminava, assim, um adversário, né? Ele tem que ser inteligente. Eu já sei que o voto dele pra deputado estadual, todos nós já sabemos, mas quando ele começou a citar um monte de deputado federal, fiquei em dúvida nesse voto. Que salada de fruta foi aquela, doutora? Tá pior do que eu. Tá pior que a doutora Jaque. Aí eu fico imaginando na hora lá, será que ele vai decidir na hora? Como é que é? Enfim. O que tu achou, doutora? Não sei, vou conversar com aquele velhinho. É, né? Bora. Não, a Jaque não quer se comprometer. Não adianta toda. Bora conversar. Não adianta só se apegar com São José. Não adianta não. Ouça a Jaque, bora ser esperto também. O prefeito disse aqui no Podcoff que tem 8 candidatos, voltando a esse assunto. 11! Chegou até 11, doutora. A deputado federal, mas que torce para que o senhor e o Márcio Eduardo se elejam. O senhor tem um acordo político com o prefeito? Eita,
Tome uma xícara de polêmica. Tem algum acordo? Mas eu tenho, eu tenho um acordo muito grande com o município de Castanhal. Uhum. É evidente que Pedro Coelho era prefeito, eu ajudei. O Titã é prefeito, eu ajudei. Com o Titã eu tenho um relacionamento muito maior, né? Porque também eu sou grato aí pela ministra da Comida Pública. Não posso negar isso nunca, né? Mas eu tenho um acordo com o município de Castanhal. Sim. E tenho ajudado o prefeito Titã naquilo que eu posso ajudar, porque eu sei que eu ajudando a administração Titã, eu estou ajudando o povo de Castanhal. Então esse acordo meu está firmado com Castanhal e eu não abro mão de ajudar o município a crescer cada vez mais. Certo. Independente de bandeira política, né? Eu creio que quando a gente se elege, a gente precisa trabalhar em prol do município, em prol dos municípios. Eu tenho visto, deputado, que o senhor tem muito apoio fora de Castanhal. O prefeito Normando Riachão veio aqui de Garapé-Açu, disse que estava com o senhor. Marcelo Pierre veio aqui, disse que Capanema, ele e o Chico Neto estão com o senhor. E aí, o que é que eu vejo mais? Em relação à eleição anterior, eu fiquei pensando, hoje o senhor tem mais prefeitos e prefeitas ou na anterior o senhor tinha mais? Olha, Fernanda, hoje eu tenho mais prefeitos do que no passado. Eu tenho hoje Santa Isabel, Santo Antônio Tauá, São Caetano, Curuçá, um pedaço em Marapanim, um pedaço em Maracanã, Magalhães Barata, Igarapé-Açu, Capanema, Bragança, Ourém, Primavera, Magalhães Barata, Nova Esperança do Piriá, Inhangapi, São Domingos do Capim, São Domingos do Araguaia, São João do Araguaia, Belterra, Ulianópolis, Rondon, Ipixuna, Paragominas, Mãe do Rio, Santa Maria do Pará, São Miguel, vários municípios, né? Então, o que aconteceu? Com o meu mandato de federal, eu fui expandindo a atuação e Oeiras do Pará e fui ganhando a credibilidade de outros municípios. Evidente que ontem houve a convenção e você viu lá vários prefeitos. Tinha 12 prefeitos nas convenções que me apoiam. Então, a seriedade do meu trabalho, o compromisso em levar recursos para cada município tem feito o meu mandato expandir. E eu tenho certeza que esse mandato é um mandato muito importante, porque nós estamos juntos construindo aquilo que é importante para cada município. Eu estou muito feliz com o mandato, eu não sei qual é o meu futuro, mas eu espero que Deus me reserve um futuro muito melhor, mais digno, porque eu tenho feito a minha parte. Eu tenho certeza que cada momento que eu caminho com seriedade. Eu estou hoje mais de 60 municípios, no oeste do Pará, no nordeste, no sul, no sudeste, e eu tenho parceiro em todos os cantos. Esses parceiros são parceiros fortes, determinantes, e o que me deixa mais feliz, eu poder ir numa cidade e fazer aquilo que o povo precisa. Imagina eu ir numa cidade do Marajó, que não tenha atenção na saúde, colocar um laboratório, colocar um ultrassom, colocar um raio-x, recursos para comprar medicamentos, porque tem cidades que são muito carentes. Nós moramos em Castanhal, uma cidade de polo, rica, grande, que estende aqui a demanda para várias reuniões. Mas quem mora longe, que só tem o rio para chegar, é uma vida muito difícil. Então, o que me deixa feliz às vezes é levar uma obra, levar um serviço. Até às vezes eu não faço a conta de quantos votos tem. Eu faço a conta do que eu posso fazer por um município desse tão carente do Pará. Sim, doutor. E assim, olha, a gente vê que o governador Helder, né, lhe confiou a indicação, né, à Secretaria de Esporte e Lazer do Estado. Né? Ele confiou para o senhor indicar. Por que o vereador Nivan? Olha, primeiro eu tentei contemplar alguém de Castanhal. Sim. Né? Porque eu tinha várias pessoas me procurando querendo assumir a Secretaria de Esporte. Vereadores de Belém, pessoas de outro município, né? E eu procurei o Nivan porque o Nivan é uma pessoa que tem uma seriedade muito grande. Ele é um político aprovado em Castanhal, tem 6 mandatos. Ele tem uma determinação, uma seriedade diferenciada, né? Como homem público. E além disso, ele tem uma coisa muito interessante, é meu amigo. Nivan, eu só lembro do papai. Não é? O papai, ele, toda eleição, ele chegava com um papelzinho aqui. Bota no Nivan, que é amigo dele. Eu olhava, ficava com raiva do papai. Não é por causa que ele, o político, é porque ele chega lá e dizia, olha, vota nele aqui. E ia embora, não perguntava, tu tem algum candidato pra te votar? Mas eu vou pedir pro Gadelha pedir pra te votar em mim, porque eu tô vendo que tu gosta de voto de cabresto.
Olha aí, doutora. Ah, a doutora Jaque, ela fica se revelando aqui os segredos. Verdade. Ela não contou pro Titã que ela fez uma cartinha pra ele. E joguei lá no pátio dele. Tá uma cartinha também. Jaque, agora, só pra voltar pro Nivan. O Nivan é o primeiro secretário do Estado do município de Castanhal. Então, eu tinha que contemplar também o município com essa secretaria, né? A secretaria que não é só minha. Lá ela foi dada para o pessoal do DEM que tinha mandato. Ficou eu, deputado Heloísa e deputado Ariel Faustino. E o Nivan tem feito um trabalho excelente. Essas emendas que eu tenho, eu fiz para a CEL rapidamente processou e Castanhal ganhou muito. Ganhou reforma de 3 campos, hoje ontem quatro coberta, e a reforma do estádio. Se não fosse o Nivan, a gente também não tinha agilidade nesse processo da licitação. Tá certo, doutor. Bora falar. Por falar em CEL, eu gostaria de mandar um abraço pro engenheiro da CEL, muito competente. Acho que é prestador de serviço, não sei. Mas um abraço, Osvaldo, engenheiro na CEL. Antes de começar o nosso bate-volta, né? Vai começar o bate-volta. Eu quero ler só os comentários aqui, mais alguns. Leandro Saraiva, sou União Brasil, meu federal sem dúvida do Leite. Jacilane Lopes, esse é meu federal. Eliana Paiva, deputado visionário. Cristina Andrade, deputado federal que sempre contribuiu para o nosso município e com certeza continuará contribuindo. A Thaís rindo aqui na hora do... que o outro está se apegando no santo. E a Cristina Andrade, ela... acho que... Icote. Se todos os deputados de Castanhal contribuíssem com o município igual o deputado Hélio, com certeza o nosso município avançaria muito mais. Reginaldo Mota, boa noite. Parabenizo o amigo deputado Hélio Leite por sempre ter pautado o seu mandato com responsabilidade junto ao povo. Abraço do vereador Reginaldo Mota. Vervado, nosso federal. As pessoas estão aqui, viu, doutor? Lhe elogiando, dizendo que estão com o senhor. Tayane Santos, engenheiro top. Olha, conhece também o engenheiro. Doutora, a gente encontrou o deputado, hein? Marudá. A gente vê muito ele em Marudá, mas a gente também vê ele em Algodual. Ah, é? É. E aí, eu como não gosto de promover a discórdia longe de mim, tu sabes que eu não gosto disso. É, porque ele tem queridos não. Em todo lugar, né? Sim, sim, sim. Só que aqui, deputado, olha a cara do deputado, gente. John, filma a cara do deputado, que é o melhor, John. Apreensivo. Lá vem, doutor, se prepare. Manda. Assim, a gente tem um quadro clássico aqui, que é o chamado Bate e Volta. E eu dou algumas opções e o senhor tem que escolher uma. Mas assim, não se preocupe, o senhor escolhe uma e pede perdão para as outras, joga beijo para as outras. E tem que ser bem objetivo, papai. Manda coraçãozinho. Diz, eu gosto dessa, mas eu também gosto daquela. Pode pular. Lembrando que até hoje ninguém pulou nenhuma. Eu posso marcar a história com alguém que pulou, né? Não, ou pode sair com uma história negativa sobre isso, oh, né? Oh, meu Deus. Enfim, deputado, escolha entre essas três, Marudá, Salinas ou Algodual. Pá. É uma escolha forte. O Rio APU é muito bacana, viu? Oh, ele saiu bonito, não saiu, doutora? Uh-huh. E aqui, eu tenho uma aqui, doutor. Bora, vai logo. O Titã, a gente já sabe que tá se apegando com São José, né? Padroeiro aí, pra escantear esse adversário. E aí, quem o senhor reza? Porque a gente reza pra alguém se eleger. E nós temos candidatos a deputado estadual aqui em Castanhal, né, doutora? Sim. Se vier muitos aqui, a doutora vai querer votar em todos. Mas enfim. Acho que eu penso que tem 50 títulos. Enfim. Eu acho que vão lhe investigar, doutora, sobre isso. Misericórdia. Quem o senhor reza para se eleger aqui em Castanhal? Paula Titã, Rafael Galvão, Paulo Henrique ou Júnior Age? Olha, primeiro, Fernanda, eu torço e peço a Deus todo dia que se eleja representante de Castanhal, estadual, federal, compromissado com Castanhal. Porque nós temos uma cidade que tem 138 mil eleitores e aqui, na última eleição, votaram para 104 candidatos a deputado federal. Né? Estadual, muito mais.
e depois fica poucos voltando para poder cumprir com as obrigações do Castanhal. Então eu torço para que os nossos candidatos de Castanhal todos ganhem, porque isso é importante. Temos 4 representantes ou 3 na Assembleia, temos 2 ou 3 no Congresso Nacional. Eu me lembro que um tempo tinha eu, Márcio Miranda, Soares e Araceli, não era? 4 deputados estaduais. Então eu acho que essa somatória para Castanhal e para a região é importante. Então eu torço por todos, para que todos possam se eleger estadual e se eleger federal. Sim, nós temos certo. Esse. Eu acho que o senhor rezou muito na cartilha do Titã também, que ele também falou que torce pelos 3, né? Torce porque nós temos afinidade com Castanhal. Então, como gostamos de Castanhal, nós queremos bem de Castanhal. Sim, sim, sim. Eu acho que esses 2 têm algum combinado aí, já. Que eu não sei, não. Eu fico É a experiência da vivência. Aí eu fico com as Maridá. Sim, também. Saíram pela tangente no APU, né? O senhor gosta muito de esportes, né? Aí escolha um pra mim: Remo, Paysandu ou Japim? Ah, é claro que o Castanhal, né? Para ter uma ideia, eu era sócio do Remo, ainda sou, mas eu era do Conselho Administrativo. Quando nós colocamos o Castanhal no campeonato no paraense, nós pegamos o Nanindeua, né, municipal, e colocamos aqui em Castanhal, depois conseguimos colocar o Castanhal no campeonato paraense. Eu, Vanderlei Melo, Fernando Jabaquara, Roberto, Bebeluna, e outros amigos nossos. Então nós conseguimos colocar o Castanhal no campeonato. Então, nesse momento, eu fui lá no Remo e pedi para poder suspender a minha função, que era de conselheiro do Remo. Por quê? Porque o Japinha fala mais alto, né? Mas o senhor é remista, é? Hein? O senhor é remista? Eu sou Castanhal e depois remista. Ai, eu remista, sou do Tapão. Que remista, gente! Mas lá em casa é bacana. Eu sou do Remo e a Né do Paysandu. Os opostos se atraem, né? Também sou Papão. Continue. Fogo no parquinho. As clássicas da política, toda vez que vem aqui, eu lhe pergunto, o senhor acho que já deixou claro, mas eu tenho que perguntar, Helder, sim ou não? Olha, o Helder tem feito um trabalho muito grande pelo Pará. Ele tem sido um governador diferenciado, né? Andando todo o Pará, andando municípios, conversando com prefeitos, com deputados, com vereador, com vice-prefeito, com lideranças. Eu acho que ele hoje é o extremo de um prefeito, de um governador trabalhador sério, que tem ajudado muito. Evidente que eu voto, eu não posso antecipar o meu voto, mas eu vou apoiar o Helder e continuar apoiando, porque eu sei da intenção dele em levar aquilo que é importante. Quando fosse falar em Gordoal, eu estive com ele lá fazendo uma coisa importante, inaugurando o terminal hidroviário de Gordoal, né? Que era uma proposta nossa com ele e que deu parceria, como também estive visitando as obras do Muro de Arrimo da Praia do Crispim aqui em Marudá, no município de Marapanim. Sim, sim. Traga ele aqui no podcast. Vou convidar. É o Delcim, né, Jaque? É o Delcim. Ele falou é o Delcim, porque a gente... Né? Não posso dizer a gente. Eu sou o Delcim. Tu também, né? A gente aqui. A Fernanda também, que eu sei a ligação dela. Eu é o Delcim. Traga ele aqui, doutor, traga ele aqui. Não sei se a agenda dá pra ele vir, mas eu vou convidar. Sim, na verdade, o nosso podcast, a gente gostaria muito. A gente tem sonhos, né? E aí, quem sabe um dia. A gente já teve um ex-candidato ao governo, foi o Márcio Miranda, né? Uhum. Enfim. Um governador, já pensou, doutora? Já pensou, John? Você tem roupa pra isso? Não, mas eu compro lá. A gente vai lá onde? Pega... Na Menina Flor. Sim, porque esse evento é muito importante, né? Enfim. Suponhamos que o senhor vai tomar um açaí lá no APU. Com farinha, da Baguda. Quem sem açúcar. Sem açúcar, pelo amor de Deus. Quem o senhor chama pra tomar esse açaí? Eu chamo primeiro as minhas netas, a minha mulher e os meus 2 filhos. Ah, família. Oh, como é o nome das suas netas, deputado? Eu tenho 3 netas, a Luma, a Maria e a Ana. A Ana e a Maria adoram tomar açaí. Eita. Abraço, Luma, Maria e Ana. Beijo. São as filhas da Thaís? A Thaís são tem 2, duas, né? Filhas da Thaís, a Maria e a Ana, e a filha do Elinho, que é a Luma. Ah, tá. Sim. E aí... Reggae, brega ou MPB? Qual música toca no celular do deputado? Olha, eu sou eclético, né? Eu gosto do carimbó, eu gosto do brega, do forró, né? Eu gosto do MPB,
É evidente que, enquanto eu escuto um rock nacional, que é bacana, né? Eu ouço um baião, mas eu sou eclético. Eu gosto de cantores diversificados que tem uma letra boa e um ritmo contagiante. O senhor dança, deputado, ainda? Aposta numa dancinha assim? Tu tem que me seguir para te ver as minhas danças lá. Pé de valsa, vai forte. Pé poxa. De valsa, vai. Me segue que ninguém vai ficar com ciúme. Mas eu acho que eu já segui, deputado. Vamos colocar o arroba do deputado. Deixa eu olhar aqui. Vamos seguir, dá uma moral aí, coloca o pessoal me seguir aí no Instagram. Vai lá, Instagram do nosso deputado federal, @ Hélio Leite, tá azulzinho, tá? Porque ele é verificado. Nós temos uma celebridade. Olha aqui, seguindo. Ah, meu Deus. Olha do aí, céu. Ganhei 2 seguidoras hoje, hein? Aê, vou já entrar, vou sair aqui que eu tô vendo os comentários. Vai lá seguir logo, porque ele tá cobrando. Não, não tô cobrando, eu tô pedindo para poder pegar maiores informações. Como vocês são duas mulheres que têm uma inteligência muito grande, são profissionais liberais fortes e fazem um programa dessa natureza, tem que seguir para poder estar bem atualizada. A gente segue os convidados antes, né? Olha aí. Acho que eu dou 24 horas para me seguir de volta. Aproveitando, doutora, pedir para nessa questão de seguir. Pedir para se inscrever no nosso canal do YouTube. Isso, né? Gente. Nosso canal do YouTube, @podcoff7. No YouTube não é arroba, é no Instagram que é arroba. Gente, canal do YouTube, podcoff7. Ah, tá ali, gente, na tela, tá? Tem o podcoff, tá? No YouTube. E no Instagram é @podcoff7. Então siga, se inscreva no canal, porque vem muito mais por aí. Doeu, deputado? Não, né? Foi de boa, não foi? De boa, deputado. Olha, primeiro, eu acho que foi muito relaxante a conversa ampla. Vocês têm um dom para poder fazer a gente ficar à vontade, muito grande, né? E eu acho que foi bacana, eu gostei muito. Só que achei que o tempo foi pequeno. Não, mas o senhor ainda vai continuar lá no Point. A gente vai fazer a parte hoje no Point, né, doutora? A tristeza minha é que eu senti aqui o cheiro do camarão e não compartilharam comigo. Mas a gente vai já abrir, ainda não tem. Mas a alegria minha é que eu vou ser chamado para tomar um suco. Esse suco de primeira. E também estão me convidando para ir no Ponte da Picanha, que eu também estou à disposição. Vou lhe apresentar para o Eu estou no jabá. Eu estou no jabá de vocês hoje, hein? Olha só. Olha, meu Deus. Já que um federal aqui, doutora, mas olha simples advogada, né, doutora? Nunca tive perto de uma pessoa tão famosa assim. A Jaque diz assim, eu nunca tive perto de pessoas famosas. Deputado, muito obrigada pelo senhor estar aqui com a gente. O senhor gosta de uma cachaçinha, deputado? Mas eu bebo muito pouco, né? O senhor não bebe. Me contaram mesmo. Eu bebo que o senhor pouco não bebe demais, pouco. Né? Então disse que é a fome que colocaram nele, mas que ele não é cachaceiro, não. Eles cachaceiros são bons, acho que vocês gostam mais do que eu. Eu bebo muito pouco, né? Então, como eu bebo pouco, é evidente que eu tomo de vez em quando uma cachaçinha para poder, antes do almoço, quando eu tô relaxado. Mas eu gosto de tomar um vinho, né? Também, né? Naquele dia em Marudal, sentei naquela mesa e pedi umas cervejas esperando chegar o Luizinho e o pessoal que vinha, mas eu abri, botei num copo, porque senão o cara mandava embora da mesa, né? Como era uma mesa bacaninha lá, eu pedi a cerveja e coloquei na mesa. E vocês não quiseram, né? Não, o senhor não ofereceu, porque se eu soubesse que era cerveja... 0,800, doutora, quantas você beberia? Todas. Não, acho que... Lá, gostosa, geladinha. Olha, notícia muito... Posso dar uma notícia boa? Pode! Acabei de seguir vocês duas. Verificado me seguindo. Meu Deus! Mais seguidores aqui. Me acompanha também. Olha aqui, a Thaís está dizendo, as meninas amam açaí. Beijo, Thaís. Thaís, aproveita e convida para tomar lá no nosso terreno um dia, sair batida na hora. Olha só. Viu, Thaís? Aproveita e faz o convite. Thaís, pode fazer o convite aqui que vai ficar tudo gravado. O Titã, ele dizendo que não gosta de ir para Salinas, porque Salinas ele é mais um. E lá em Marudá, não. Ele é o prefeito, todo mundo conhece tudo, né? Ele é o Titã. Eu digo, então me dê a sua chave lá de Salinas para eu ir lá. Não fale. Se o senhor tiver casa em outros lugares, não comente com a doutora Jaque, porque ela tem mania de pedir casa emprestada. Diz que não usa. Eu digo, então me dê aqui. Almerinda, Hélio Leite, meu federal, Carla Moreira, dança e muito. Marileia Silva, top. A Rione achando graça. Shirley Reis, deputado, que mais trouxe emendas para a nossa Castanhal e região e federal. Modelo do estado do Pará. Tamo junto. Carla Moreira, parabéns pelo programa. Beijo, Carla.
Deputado Hélio Leite, o senhor é bom de bola ou é bom de política? Mas eu acho que de política é melhor. De política e bola eu sou meio perna de pau. É. Meu esposo também, ele é meio perna, meio, totalmente. Agora, o meu joga bem. Também. Eu acho que o pai bem. É melhor. São briguentos os dois no campo. Sim. Mano, meu sogro é muito briguento, igualzinho o filho. Deputado, uma grande satisfação recebê-lo, uma grande satisfação em saber dos seus projetos. É, eu gostaria de falar algo que o senhor havia me encaminhado aqui, que o senhor nem lembrava, mas é, que ele... Doutora, ele é autor da PEC que tornou impositivo o orçamento para emendas de bancada, que garantiu mais de 300 milhões para estados e municípios investirem em obras estruturantes. Olha só. E a gente só tem a agradecer, doutor, por tudo isso que o senhor faz, tá? Por tudo isso que todos nós somos beneficiados e muitas pessoas nem sabem disso. Já que, e Fernanda, é, quando eu cheguei em Brasília no mandato, eu fui com a ideia de apresentar uma PEC, né? E no primeiro dia, ali, o Eunice trabalha comigo lá em Brasília, eles elaboraram a PEC. Primeiro dia eu saí procurando um plenário, deputado por deputado, pedindo para assinar. O Bolsonaro assinou, e o filho dele assinou, todos assinaram. Então, essa PEC eu protocolei no primeiro dia. Então, ela transformou as emendas de bancada em emenda impositiva. Significa o quê? Dizer que elas são obrigadas a ser pagas para o Estado, para os municípios. Com isso, o Pará recebeu, só de emenda de bancada, 236 milhões esse ano. Então, o Distrito Federal, os municípios e o Estado têm recebido para obra estruturante. Então, isso é fundamental, porque era um recurso que o deputado fazia emenda, mas a União não era obrigada a pagar. Interessante. E hoje obriga-se, né? Hoje é obrigado a pagar e nós passamos para a história como parlamentar que criou uma PEC que foi votada por unanimidade no Congresso Nacional. Então, assim, como a doutora falou, né? Agradecemos muito por você ter aceito o nosso convite. Você foi convidado mesmo pela gente. A gente queria, né, que você estivesse aqui com a gente, né, para compartilhar o conhecimento, a sua vivência, a sua experiência, a sua história. É muito bonita. A gente vê que o senhor tem um amor pela família também. Citou esposa, citou netas, né, as filhas. Então, assim, a gente mesmo vê que o senhor é mesmo uma pessoa humana. Tem um político aqui, mas tem um humano. Tem o Hélio, que é pai, que é avô, que é esposo. Então, assim, parabéns pelo que o senhor já fez pela gente. E muito obrigada também por tudo que o senhor já fez pela nossa cidade. Já quer mandar embora já? Não, eu quero registrar aqui que a Thaís convidou a gente para tomar esse açaí. Né? Não convida, Thaís, não faz isso. Porque a gente vai, viu? Eu sinto te dizer. E assim, eu queria que o deputado... Eu já abri os camarõezinhos aqui, olha, do Júnior Ventura. São os camarãozão. Tem gente, bolinho também. A gente vai já... E para a polpa, gente, esse suco aqui, ele é forte, forte, forte. A polpa deles, amiga, é muito, rende muito a polpa deles. É muito, é pura, a do para-polpas. É? Toda vez que eu falo. Ai, meu Deus. É o meu marketing. É o meu marketing. Quando eu olho aqui pra mim na Flor, me lembro que a Thaís fez o um projeto, sim, lá da revitalização. Fez, tá lindo. Sim, ela fez, ficou muito bonito. Quando eu for rica, eu vou querer que ela faça o meu escritório também. É. Não custa nada sonhar, não, né, custa, doutora? Não custa nada sonhar. É. Thaís, grande arquiteta. Olha, Borges Nascimento, após o podcast de hoje, já tenho o meu federal. Tá vendo? Olha aí. É importante, as pessoas não sabem, gente. As pessoas não sabem. Parabéns, meninas, foi top. Rione, beijo. Shirley, Reis, Hélio Leite, o federal, que a gente, Moisés, nosso deputado Hélio Leite, eu e minha família estamos todos com você. É, doutora, hoje eu nem mexi muito com o John, né? Não mandei muito abraço. Depois eu vou soltar as redes sociais do hoje. John. É, o John gosta muito de rede social. Eu fiquei John também, acho que não gosta nem da gente. Eu fiquei feliz aqui com o John, sabe por quê? Porque ele revelou um fato de uma pessoa que eu gostava muito, que era a avó dele. Ah, né? Legal. A avó dele, eu frequentava a lanchonete dela lá. Eu pedi uma farofinha de carne com ovo, né? E é um prazer muito grande vê-la aqui e ver com esse sucesso que é desse estúdio. Parabéns. Olha aí, John. A gente descobriu que o deputado sabia mais da avó do John do que o John. Isso foi incrível. O John
tomou uma aula sobre a avó dele, do deputado, antes de começar o podcast. Marcelo Pierre, deputado federal Hélio Leite, é grande parceiro do desenvolvimento de Capanema. Mais uma vez o Pierre aí. Abraço, Pierre. Abraço, Capanema. Gente boa esse caboclo, viu? E foi maravilhoso o dia que ele veio. E ele foi. Gente, olha, ele é de Capanema, mas ele foi lá pro Ponte com a gente, não foi? Foi, foi. Não, vou lá com vocês e tudo. Um beijo, Marcelo. Um deputado, abraço. Deputado, a gente, como é doutora aqui, a gente como da área jurídica, a gente gostaria que o senhor fizesse as suas alegações finais. As suas considerações finais. É. Olha, primeiro... Olhe para a câmera, mande abraço, mande beijo, mande recado. Olha, primeiro eu quero agradecer a Deus pela oportunidade de estar com vocês aqui. Evidente, é um papo muito descontraído, um papo diferenciado, em que eu tenho a oportunidade de transmitir ao povo de Castanhal e da grande região o meu trabalho como parlamentar. Às vezes muitos não sabem. E é muita felicidade. Eu faço política com coração, com muito amor. Sou feliz com o que eu faço. Deus me deu grandes oportunidades na vida e o povo de Castanhal e do Pará. E só posso ter amor no coração. Não tenho raiva, não tenho ódio, não tenho rancor. Sou muito feliz. De vez em quando a gente fica triste com alguma coisa, mas é normal do ser humano. Mas também quem tem felicidade no coração e é grato a Deus, não pode ter raiva de nada. Pode ter um sentimento de vez em quando passageiro. Mas eu peço que Deus me ilumine, que me dê força, que eu possa caminhar cada vez mais. Não sei o que espera de mim o futuro no próximo embate eleitoral, mas eu tenho certeza que eu tenho cumprido meu papel. Fico muito feliz quando as pessoas dizem que eu fui o maior prefeito de Castanhal. Não fico pávulo, mas fico feliz. Sim. Porque reconhecer o trabalho de homem público é fundamental, né? Evidente que muitos passaram, fizeram igual a mim, todos contribuíram, eu contribuí com o prefeito de Castanhal. Cada um faz aquilo que pode no momento oportuno. Não posso também dizer que todos não fizeram. Fizeram muito, todos fizeram. É uma sequência. Governo é uma sequência. A prefeitura é impessoal. Não tem dono, né? Sim. Então todos são donos do município e procuram fazer alguma coisa melhor. Mas o mais importante é a nossa união. É a união do eleitor, do morador. Saber a conscientização que é preciso para manter o prédio público, para manter as situações. Então eu sou muito feliz com o que eu faço, sou muito feliz com tudo que tem acontecido na minha vida. E eu confesso que eu não esperava chegar tão longe na vida pública. Imagina uma ascensão de vereador, deputado federal. Só falta para mim ser vice-governador, senador e governador do estado, né? Então isso eu ainda vou buscar no futuro, se Deus quiser, se Deus me der mais vida, né? Porque eu tenho objetivo na vida: fazer política crescente, buscando aquilo que é importante para cada município. Hoje estou espraiado no Pará, quando eu vou em cada cidade, também sou lembrado como ex-prefeito, como castanhalense. Isso é muito importante para mim, porque quando eu sou lembrado como castanhalense, é porque fiz uma gestão boa. E eu estou aqui para compartilhar meu mandato com o Titã, com outros prefeitos da região, prefeitas, para buscar aquilo que é importante. Política se faz com amor, com coração. Eu tenho feito isso com muito amor, muito feliz em ser um castanhalense que está lá em Brasília, com o Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, com pessoas que têm ex-filho de governador, ex-governador, cara que estão muito cheio do dinheiro, e eu estou lá com minha humildade, mas com todo o meu conceito, defendendo o estado do Pará. Feliz em ser parceiro do governador Helder Barbalho. Eu não sei qual o compromisso de cada um, mas meu compromisso é continuar lutando pelo Pará e pelo município de Castanhal. Muito obrigado pela oportunidade, Fernanda, Jaque. Com certeza, eu não sei o que vocês estão pensando, mas pensem em mim no futuro, que eu quero continuar pensando em vocês. Então, doutora, a nossa entrevista foi... Foi? Assim, doutor. Bora, doutor. A nossa entrevista foi... Sal!